declaro abertos os trabalhos desta reunião. Esta é a 44ª reunião ordinária da legislatura 2017-2020. Agradeço a presença de todos e aos que nos assistem via Facebook. Solicito ao secretário que proceda à chamada dos senhores vereadores. Vereador Adolfo Cardoso Mendes. Presente. Vereador Antônio Ricardo Albino. Presente. Vereador Helder Márcio de Campos. Presente. Vereador Henrique César Bernardes. Presente. Vereador José Cleino Ribeiro Mendes. Presente. Vereador Semar Ribeiro Cardoso. Presente. Vereador Leonardo da Silva Carvalho. Presente. Vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira. Presente. E vereador Rodrigo Guimarães Braga. Presente. Solicito ao secretário que faça a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 43ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Maria da Fé, realizada ao primeiro dia do mês de outubro de 2018, às 19 horas, no plenário da Câmara. Composta à mesa pelo presidente Rodrigo Guimarães Braga, vice-presidente Henrique César Bernardes e o secretário Josemar Ribeiro Cardoso, feita a chamada, verificou-se a presença de todos os vereadores. Foi feita a leitura da ata da reunião anterior, sendo aprovada por unanimidade. Proposições sem discussão. Indicações de número 104-110/2018, de autoria dos vereadores Antônio Ricardo Albino, Josemar Ribeiro Cardoso, Rodrigo Guimarães Braga, Maria Francisca Rodrigues Siqueira e Helder Márcio de Campos. Proposições com discussão. Requerimento número 119/2018, de autoria do vereador Adolfo Cardoso Mendes, requerendo a chefe do Executivo orientar a Comissão de Licitação da Prefeitura Municipal para que estejam atentos nos próximos processos licitatórios quanto à cotação de preços de serviços e produtos para evitar falhas que comprometam a lisura do processo. Requerimento número 120/2018, de autoria dos vereadores Josemar Ribeiro Cardoso, Adolfo Cardoso Mendes e Antônio Ricardo Albino, requerendo a chefe do Executivo responder às informações solicitadas no requerimento 107/2018, que não foram respondidas na sua totalidade. Após discussão, os requerimentos foram aprovados por unanimidade. Grande expediente, todos os vereadores se inscreveram. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente deu por encerrada a reunião ordinária, que se encontra registrada na íntegra em mídia eletrônica audiovisual. Câmara Municipal de Maria da Fé, 1º de outubro de 2018. Então, aqueles que estiverem de acordo com a ata, permaneçam como estão. Então, a ata, portanto, aprovada. Passamos agora à leitura das correspondências. Senhor presidente, não temos nenhuma. Temos. Senhor presidente, foi protocolado nesta casa o ofício número 167/2018, de autoria do Poder Executivo, apresentando as razões de veto total ao projeto de lei número 16/2018, que altera dispositivos da lei municipal número 1583, de 6 de julho de 2018, que dispõe sobre a criação e implantação de loteamento fechado no município de Maria da Fé. Bom, acho que já foi até discutido em reunião que nós tivemos com representantes da prefeitura a questão desse veto, que é algumas... A gente chegou num acordo com, né, os representantes do Executivo de alguns itens lá dessa lei para serem alterados, que vai ficar de uma maneira mais... A pedido, né, do Executivo, que ficaria de uma maneira mais correta, né, pra, da maneira que eles estão acostumados a trabalhar. Então, o trâmite agora é nomeado uma comissão, é coisa simples para analisar essa questão do veto, e ele, no, na próxima reunião ele vai a plenário para a gente decidir se mantém, se derruba. Mas acredito que é um assunto que já está bem encaminhado, né? A gente já conversou, mas vai ser seguido o trâmite. Então, na próxima reunião, a gente vai analisar essa questão do veto. É, então, passamos agora à leitura das proposições sem discussão. Indicação número 111/2018. A vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira indica à chefe do Executivo a necessidade de realizar a recuperação e limpeza, né, roçar, o Ribeirão Cambuí, tendo em vista as enchentes ocorridas nos últimos dias de fortes chuvas. Indicação número 112/2018. A vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira indica à chefe do Executivo a necessidade de roçar e passar a máquina na estrada do bairro Grota, uma vez que os moradores do bairro relatam que a estrada se encontra com muitos buracos e matos que dificultam o acesso. Indicação número 113/2018. A vereadora Maria Francisca Rodrigues Siqueira indica à chefe do Executivo a necessidade de melhorias na estrada do bairro Canto dos Caetanos,
no distrito Pintos Negreiros. Os moradores do bairro têm sofrido com a precária condição da estrada, em especial no período das chuvas. Indicação número 114/2018. O vereador Helder Márcio de Campos indica à chefe da executiva a necessidade de instalação de um corrimão na escadaria que dá acesso à Vila Vicentina, no bairro Canudos. Muitas pessoas que utilizam a escadaria reclamam da falta de segurança. A colocação do corrimão proporcionará mais segurança para todos que transitem por ela, principalmente as pessoas idosas. Indicação número 115/2018. O vereador José Cleino Ribeiro Mendes indica à chefe da executiva a necessidade de fornecer uma caixa d'água de 1.000 litros para auxiliar no abastecimento de 2 famílias no bairro da Ilha. Então, as indicações vão ser encaminhadas ao Poder Executivo. Passamos agora à leitura das proposições com discussão. Requerimento número 121/2018. Os vereadores Leonardo da Silva Carvalho e Henrique César Bernardes requerem à chefe do Executivo encaminhar a esta Casa Legislativa cópia completa do relatório de inspeção realizada pela Vigilância Sanitária Estadual no Hospital Municipal, datado de 5 de maio de 2017, tendo em vista que o relatório enviado a esta Casa Legislativa, em resposta ao requerimento 40/2018, está incompleto, faltando as páginas 1, 2, 4, 6, 8, 10 e 12. Enviar também o plano de ação feito pela Fundação Municipal de Saúde referente à mesma inspeção, tendo em vista que o plano de ação também chegou incompleto, com folhas faltantes. A primeira página já inicia no item 3 do plano, impedindo assim o trabalho de fiscalização destes vereadores. Requerem também relatar a situação atual do hospital para cada irregularidade apontada pela vigilância e as providências tomadas para cada uma delas até a presente data. Informar ainda se a Vigilância Estadual retornou para a nova inspeção. Se sim, enviar relatório e demais documentos referentes. Então, passo a palavra aos autores do requerimento. Boa noite, senhor presidente, vereadores e vereadora, a todos que nos acompanham via Facebook e os que estão aqui presentes. Então, esse relatório se faz pertinente devido ao que foi encaminhado para nós aqui, como foi dito pelo secretário. O relatório vem faltando, sim, bastante folhas, que você vê que da página 1 vai para a página 3, página 5, página 7, então está faltando folhas e a gente está vendo até incompleto. Então, a gente quer, pedindo mais uma vez, que venha esse relatório para nós bem completo, para a gente ver o que está acontecendo a respeito dessa inspeção que foi feita pela Vigilância Sanitária e também a respeito do o mais importante foi a respeito desse relatório que faltando página, né, que o Leonardo Vilma, que realmente não está certo, e o que foi feito até agora, mandar para a gente o que foi melhorado depois dessa inspeção, o que foi feito, o que está faltando, só para a gente ter uma transparência nesse sentido. Eu vou guardar a resposta do Executivo para a gente dar uma posição mais certa. Que estiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. O requerimento está aprovado. Requerimento número 122/2018. Os vereadores Adolfo Cardoso Mendes e Rodrigo Guimarães Braga requerem à chefe do Executivo informar esta Casa Legislativa sobre o uso de veículo oficial da Secretaria Municipal da Saúde fora do horário de trabalho, entre parênteses, incluindo o horário de almoço, pelo motorista Celestino Santiago, apelido Novinho, tendo em vista que recebemos várias denúncias de que o citado motorista utiliza veículos oficial para transporte de familiares e para serviços particulares. Tal requerimento justifica-se pela preocupação destes vereadores em proteger o patrimônio público e, principalmente, garantir o atendimento da Recomendação número 1/2017 do Ministério Público do Estado de Minas Gerais, enviada a Vossa Excelência em junho de 2017, por meio da Curadoria de Defesa do Patrimônio da Comarca de Cristina, na qual recomendou a adoção de providências para impedir a utilização de veículos oficiais para outros fins, como os citados pelo Ministério Público nos itens, entre aspas, A e entre aspas, G, do item B. Vale ressaltar que, em resposta a esta Casa, Vossa Excelência afirmou não haver caso de descumprimento da referida recomendação.
Eu passo a palavra aos autores do requerimento. Boa noite a todos, né? Boa noite aos que estão assistindo a gente pelo Facebook. Então, o que acontece? Houve várias pessoas vieram reclamar para mim, né, com a denúncia desse motorista, né, que carrega familiares dentro do carro, né, sempre está passando, sempre a sua esposa está do lado, e fora de horário de serviço, horário de almoço, andando pela cidade, né, parando em supermercado, padarias, né, para compras, essas coisas, usando o carro da Secretaria da Saúde. Então, venho pedir, porque está descumprindo, né, a ordem do Ministério Público. Obrigado. É que fique claro que não é nada, né, contra o motorista, o novinho, né, nem sei bem quem que é, pelo nome não estou lembrando, mas que outros casos que ocorram também, que se verifique isso, porque é uma proteção que a gente tem que fazer ao patrimônio, né, da prefeitura. O Ministério Público já recomendou, a legislação, né, já deixa bem claro que o veículo oficial é para ser usado apenas ali em serviço, no caso é o veículo da saúde, apenas ali em serviço da Secretaria de Saúde, não pode estar sendo, né, realizado para uso particular, senão uma hora vai precisar ir para alguma emergência ali da saúde e não vai ter, ele está usando, está desgastando. Então, não só o caso, né, do novinho a gente recebeu denúncia, mas se tiver algum outro que as secretarias pertinentes, o próprio executivo, e tome medidas para evitar que isso aconteça, porque a população vê, né, o pessoal vê, liga para a gente, se desgasta. Não é que o vereador é ruim, a prefeita é ruim, é que não pode. Né? A lei determina que o carro, que é o veículo da prefeitura, para ser usado apenas no serviço, não pode ser usado para fins particulares. Então, é importante aí que a prefeitura verifique essa questão, tome as providências e veja o que possa ser feito para poder evitar que casos assim ocorram, porque o pessoal fica bem chateado. Às vezes não tem carro aí para o pessoal ir para algum lugar, algum motivo de saúde, e vai ver, tem funcionário, né, que está andando, indo para casa no carro, está fazendo compra, então não cabe. Então, cumprindo o nosso papel de fiscalizadores, a gente tem que alertar e pedir que se tome as providências. Só palavra, Leandro. Só uma palavra. E está certo mesmo, porque, inclusive, eu esse dia passando, vindo de rodovia de Cristina para Maria da Fé, um carro da Secretaria de Obras, carregando, transportando gente em cima da carroceria do carro. Eu cheguei, já fui direto lá e já fiz a minha reclamação com eles lá, porque está errado, está andando no carro, não está no serviço dentro, transportando gente na rodovia em cima da carroceria. Isso acontece um acidente, e aí? Exatamente, então, isso acontece. A gente, igual como diz o Rodrigo, a gente não está aqui para prejudicar ninguém, mas evitar problemas maiores no futuro, né? Com o Helder bem disse, desculpe, se acontece algum acidente, depois vai aquele problemão, quem que vai responder, vai ter o dano ali, então é preciso. E o pessoal, a população vê, posta na rede social, fica todo mundo revoltado, então acho que a gente pode evitar isso, né? Uma coisa que não precisa estar acontecendo. Aí foi um requerimento bem colocado pelos vereadores, que para mim também chegou alguma reclamação, não do nome citado, né, que foi do novinho, mas também de outros motoristas que usam o carro para ir para casa, para horário de almoço, é o carro na porta de casa. Então, acho assim, que o carro da saúde tem que ficar lá no hospital. Às vezes, você vai usar na hora que você estiver precisando. Né? Agora, pegar o carro para ficar passeando aqui dentro da cidade, eu acho que não é correto. E nós aqui no papel de fiscalizadores também não podemos ficar quietos. Né? Então, muito bem colocado o requerimento. E é isso aí, temos que continuar fiscalizando. Bom, o Helder também já viu essa irregularidade que é um perigo danado, né, Helder? Então, são coisas que a gente pode ver e não podemos ficar quietos. Então, no nosso papel aqui de fiscalizadores, temos que estar sempre olhando aí. Vereador Ricardo. Boa noite a todos. Inclusive, não só da saúde e da obra, mas da educação também, né? Da educação também. Tem motorista que pega o carro e, às vezes, dorme até... O carro dorme até na casa do motorista para ele não ser... necessário dele de manhã buscar o carro para trabalhar, né? Vereador Samar. Boa noite a todos. O requerimento é bem colocado e a gente tem que deixar bem claro que o fato não é pessoal, como já foi falado aqui. A gente tem, eu também já recebi várias denúncias, inclusive já vi vários casos, não vou citar agora todos, né, nem entrar muito em detalhe, mas em várias secretarias, não só, né, a da saúde, da educação, de obras também eu já vi. A gente tem que deixar bem claro que todo o fato que vem a ocorrer com esses veículos, com pessoas, né, que não deveriam estar naquele veículo naquele momento, pode gerar, né, um processo depois, né, caso venha a ocorrer algum acidente, e tudo onera a prefeitura, tudo gera gasto para a prefeitura.
a prefeitura, como uma empresa, ela tem que zelar pelo patrimônio, ela tem que ter uma organização, tem que ter disciplina, tem que ter cobrança firme nesse ponto, porque qualquer fato que ocorra, como já ocorreu, vem a trazer custos para essa empresa, que é a prefeitura, que é a empresa, a maior empresa da cidade, a maior empresa geradora de empregos. E, como eu sempre falei aqui, eu não enxergo falta de recursos para o município. Quando vem a questão de, né, falta de verbas, primeiro a gente tem que estar bem administrada. Aí depois a gente vê se a falta de verba é a questão da crise ou se é por má administração. Isso é um fato, para mim, de má administração. É lógico que não dá para se vigiar todos, são muitos funcionários, mas por isso tem em cada setor um responsável. E cada funcionário também tem que ter a sua responsabilidade. Assim como a gente defende aqui os direitos do funcionário, dos funcionários, né, caso se sinta, né, prejudicado em algum ponto, podem nos procurar, mas assim também como a gente tem que cobrar, né, de todos, como, né, está sendo cobrado aqui. Isso é muito sério, tudo gera custo para o município. Não dá para brincar com coisa, né, desse tipo. Até, inclusive, né, o preço do combustível não está para ficar passeando aí de carro, né, fora do trabalho. Então, muito bem colocado esse requerimento e vamos de parabéns. Do outro lado, também, esse eu creio que é um problema, assim, vamos dizer, simples, resolvido, né? É uma reunião, conversa pessoal e tudo se resolve. Mas eu acho que também tem uma outra, do outro lado, vamos dizer, do outro lado da linha, vamos dizer assim, tem também um problema muito sério com esses profissionais, que são o problema de banco de horas, que eles estão com muita hora aí acumulada, muita reclamação, eles estão tirando isso aí em folga. Tem muito motorista precisando, muita gente precisando, talvez, de motorista, motorista em casa, vamos dizer, de folga, o carro lá, e não tem motorista. E tinha que ser visto isso, até eu queria fazer um requerimento aqui, senhor presidente, um requerimento verbal, para que viesse uma resposta para a gente aqui, para a gente passar para esses profissionais, que até já entrei com esse requerimento, vou entrar de novo, para ver qual a resposta, o que está sendo feito, para que seja resolvido isso, porque daqui a uns dias vão todos os motoristas aí com 200, 300 horas, e não vai ter mais motorista para transportar as pessoas que precisam desse serviço. Então, desse outro lado, esse problema de estar andando fora de hora no carro, creio que é um problema muito simples resolvido. Agora, esse outro problema, que é um pouco mais sério, que está complicando eles, que vários já me conversou comigo e tal, para a gente ver também a respeito disso. Eu queria saber se tivesse como fazer esse requerimento verbal. Depois, se quiser, a gente coloca em votação. Então, algum mais vereador queria falar a respeito do requerimento do Adolfo e do Rodrigo? Vou colocar em votação. Então, aqueles que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Então, o requerimento está aprovado por unanimidade. Requerimento número 123/2018. Os vereadores Leonardo da Silva Carvalho e Henrique César Bernardes requerem à chefe do Executivo informações sobre o projeto de calçamento da Vila da Felicidade e da Rua Hernani Cardoso Pinto, com datas previstas para a realização das obras. Passa a palavra aos autores do requerimento. Boa noite a todos. Novamente, esse requerimento volta aqui em pauta, na mesa. Não sei se é a oitava vez ou a sétima vez que volta. É até um ato de falta de humanidade com eles lá, porque realmente agora não tem jeito nem de passar a pé mais. São várias valetas lá e a água foi tirando todo o cascalho. E já tem a situação do rei de esgoto, né? Rei de esgoto aberto lá na estrada, e até agora não deram uma contrapartida para eles lá, né? A gente está nem pedindo favor, não. Até um ato de caridade, um ato de humanidade para aquelas famílias lá. Não tem como você passar de carro ali mais, né? Você imagina a pé ali. Não sei se alguns vereadores passaram por lá. Vamos ver se, né, o Geraldinho lá, né, dá uma passada por lá, tenta resolver, pelo menos, dar um paliativo para eles, de realmente, olha, gente, está difícil ali para eles, viu? Né? Já é uma pena que é a oitava vez que nós estamos trazendo esse requerimento aqui. E, novamente, né, não sei se é por causa de mim, por causa do Henrique, que eles estão fazendo, talvez outro vereador possa pedir, porque, né, Henrique? Porque nós aqui, infelizmente... Mas acaba prejudicando as famílias lá, gente. Vamos olhar com carinho para eles lá. São pessoas, né, mais citadas, o pessoal humilde lá. É lamentável a gente trazer isso em pauta de novo aqui. Novamente, a rua Hernani Cardoso. Né? Muito bem colocado pelo vereador Leonardo. Eu creio que não tem nada pessoal contra algum vereador aqui dentro. Porque eles,
O que a gente pede aqui, igual eu sempre falo, não é para a gente, é para os moradores, né? Porque as pessoas que pedem para a gente, pedem lá. É, ali, eu creio que tem que tirar aquela água da rua de cima, o secretário de lógica vai dar uma passada lá, o Geraldinho, com muito boa vontade, vai lá, vai olhar. Um cascalho muito bom ali já resolveria para eles, até né, passar esse período chuvoso, tirando a água ali, e ver né, de uma vez ali com o pessoal ali do terreno, ali do seu Zé Placidino, né, do Paulo ali, do Sérgio, né? Com o filho dele, ver, resolver de vez o negócio da rede de esgoto ali, já abrir aquilo ali, já ligar a rede de esgoto pessoal ali, porque também é outro problema sério ali, não tem como calçar uma rua, você não tem nem rede de esgoto. Então, o certo é fazer a rede de esgoto primeiro e depois ver essa viabilidade de calçamento, que vai ser um trecho lá, né, um pedacinho, não vai ser tudo, vai ser um pedaço, mas pelo menos já é uma ajuda, né? Já vai chegar algum ponto ali que já vai ajudar. E antes de calçar, abrir aquela rede de esgoto, ver a contrapartida lá do Tomás, lá, sentar de novo com eles, houve uma conversa, mas não avançou, e chamar de novo para uma conversa. E creio que não é possível que a prefeitura não pode dar uma contrapartida para um dono de um terreno, uma isenção de IPTU, seja o que seja, não sei, alguma coisa lá, para resolver aquele problema. E, mais uma vez, igual o Leonardo falou aqui, eu acho que não tem nada a ver, eu acho que pedido de vereador que não é atendido, muito pelo contrário, lá eu tenho certeza que eles estão olhando é para o bem comum do povo, nós estamos aqui representando o povo, então eu acho que não tem nada a ver uma coisa com a outra, não. E torcer, né, para que eles arrumam lá a situação, porque a situação lá não está boa, a rua lá vem sofrendo muito. Há 2 anos da minha campanha, passei por ali, ando por ali direto, estive lá domingo passado, a rua ali realmente está terrível, o negócio lá está feio. Então, torcer para que eles olhem com carinho, pessoal, lá. E a gente até entende que, né, no momento agora é difícil, a prefeitura está sem dinheiro, né, mas quando uma situação básica dessa tem que se resolver, tem que dar uma compartilha com urgência. Um cascalho, um pó de pedra, alguma coisa ali, né, só para o pessoal ter pelo menos o pessoal que tem carro, né, para conseguir chegar de carro, sair ali. E acho que não é muito difícil, não. E olhar, né, aquela família lá, né, eles fazem as necessidades numa lata então, e não, joga lá fazem, no outro terreno. Fazendo um saquinho plástico, jogando no terreno, no lote, no pasto do rapaz lá de baixo. Paulo, né, e a família ali do Placidino estão dispostos a fazer alguma negociação. É claro que eles não querem só... também pegar, já é pegar o terreno deles de vez. Eles querem uma negociação. É uma contrapartida, né? É. Não, sim. É porque o Henrique falou ali do período da campanha que ele passou lá, e eu devo lembrar também, né, cobrar a senhora prefeita, que nós passamos juntos lá na campanha, e eu me lembro muito bem dos compromissos e né, assumidos no período eleitoral, em que nós passamos juntos numa tardezinha, ouvimos os moradores ali, ouvimos bem de perto aqueles problemas lá, que depois, né, bem, né, fomos aprofundar mais. Aí virou essa quantidade de fatos que tem que ser resolvido lá. Já citei várias vezes aqui, como eu já fiz indicação, né, todos aqui já fizeram, aquela galeria pluvial que desce do bairro de cima, da Vila Isabel, que junto desce uma rede de esgoto e ambas estão desconectadas, as manilhas. Ali tem o problema de enchente e tem mais o problema, né, junto com o problema da enchente, o esgoto. A questão da rua, a questão daquele poste que está deslocado, ele está para dentro da rua, ele tem que ser mudado de lugar. O esgoto, no início do ano, foi feita a reunião lá com o Tomás Costa, representando a família, né, dos Placidinos lá, e se ficou firmado uma medida provisória ali, né, paliativa, de colocar uma fossa séptica, né, provisoriamente, para se fazer uma obra mais... Né, duradoura, uma obra que, a hora que o bairro já estiver cheio de casas, essa obra já fica em definitivo. E eu passei lá há poucos dias, acho que foi semana passada, e a situação é a mesma, não muda nada, não acontece nada. Então, por favor, prefeito, nós passamos juntos lá, agora, né, como eu estava junto, né, tem a questão, né, da minha parte também, então, me lembro muito bem do relato do pessoal lá. E até agora... Nada. Até agora não aconteceu nada naquela rua, a não ser aumentar o número de casas, sem acontecer nada, nenhuma obra naquele local. Novamente, a rua Hernani Cardoso Pinto aqui, né, nessa reunião. Senhor presidente, uma parte. É que a gente sempre vem falando, né? Já estamos meio que terminando praticamente 2 anos de gestão e as coisas não estão avançando. Você vê lá naquela rua, por exemplo, ali, eu acho que no primeiro ano já tinha que ter feito alguma coisa com o pessoal ali.
Porque agora fica aí, a gente fica aqui em reunião, entra com indicação, requerimento, o Leonardo já falou que é o oitavo, estamos entrando aqui, e as coisas não acontecem, não avançam. Ah, mas está passando dificuldade, todo mundo está, eu acho que tem que fazer alguma coisa para sobrar um dinheirinho, para investir dentro do município aí, porque está passando 2 anos aí, e vai para 3 aí, as coisas têm que começar a mudar. Estamos tentando fazer uma mudança aí, se Deus quiser vai dar certo, as coisas vão ter que começar a mudar. Maria da Fé tem que pegar um rumo diferente aí. Fica aqui só nesse blá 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 aqui, as coisas não resolvem. É só conversa, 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 reunião, conversa, requerimento. Chega a resposta está aqui, mas não resolve nada. Fica só na conversa. Então, eu acho que as coisas têm que fazer. Pegar e ir lá, não, vamos lá, a meta nossa esse mês é arrumar o Hernani Cardoso Pinto, se vira, vamos arrumar aqui lá. Pronto, vamos lá e arruma. Será que é tão difícil para a prefeitura arrumar uma rua ali, um pedacinho de rua? Eu não sei o que acontece. Vereador Cleide, tem a palavra. Senhor presidente, boa noite, colegas, boa noite aos que encontro aqui no recinto. Boa noite aos que nos acompanham pelo Facebook. Eu queria lembrar aos nobres colegas que existe uma emenda destinada ali para a rua Hernani Cardoso de Pinto. Inclusive, foi até objeto de resposta da prefeitura, não me lembro agora. Resposta a qual requerimento. Eu queria reiterar novamente para mandar para a gente esse plano de trabalho da rua aqui e quanto que vai ser calçado lá. Por favor, uma parte, presidente. Essa emenda de calçamento veio quando, Clênio? Essa emenda de calçamento é da administração passada. Tá. Foi usada uma parte dela para calçar a Vila Felicidade, o remanescente dela foi destinado para a rua Hernani Cardoso Pinto. Então, eu lembro bem desse requerimento, você falou que veio essa resposta, mas até agora nada. De quando vai calçar aquilo lá, será? É isso que eu estou falando aqui, é só conversa, é só blá, blá, blá. As coisas não avançam. É isso que é indignação, não minha. Lógico, eu como mariense também fico indignado. Eu trago essa indignação do povo mariense, que eu estou aqui representando. A indignação não é minha. Eu logicamente, eu tô, a indignação é grande, enorme. Os moradores da rua lá, o pessoal que vai lá para andar de noite agora com chuva no escuro, barro, mulher que virou o pé, esse dia torceu, jogou na farmácia com o pé preto lá, inchado lá, fazer uma radiografia, achou até que quebrou o tornozelo lá. É isso que a gente fica, né? Um pouco chateado, um pouco mais ácido aqui na reunião. Ah, mas o vereador fulano lá está muito chato, o vereador ciclano. Não, é chato não. Estão só cobrando o que nos é cobrado. E nós temos uma outra agravante, que é a situação do escadão, né? Que lá na hora que cair, certo? Nós até não, temos mano. Que pedir uma resposta de defesa civil, como que está aquilo lá, que uma hora possa cair alguém lá, porque está cavucando por baixo lá. Um engenheiro da prefeitura, alguém tem que ir lá e dar uma resposta para o povo. E a hora que caiu uma criança lá, caiu alguém lá, caiu um idoso, como que a gente vai responder para os moradores de perto? Ali está feio. Né? Esse dia eu já passei lá, tirei foto, mostrei a gente. Eu sei que agora essa transição aí de governo, a gente precisa teremos que correr atrás de verba, mas tem que dar uma resposta lá também, que está, olha, lá está complicado. Né? Eu vi aqui essa semana agora, acompanhando a nota de empenho do mês passado, o que tem de areia comprada, tijolos, cimento. Né? Até na próxima reunião eu vou procurar saber aonde que foi. Né? Cimento, areia, tijolos, antes da eleição, foi comprado muita coisa mesmo. Então, eu já até separei as notas de empenho para a próxima reunião entrar. E a nossa fábrica de broquete? Foi muito, uma quantidade de areia que é violenta. Nós temos que saber onde está isso. Então, o que chama atenção, tanto essa questão do requerimento, que a gente acabou fugindo um pouco, né, da rua Hernani, quanto a questão do escadão, esse da fábrica de blocos, são pautas repetidas, né, coisa que a gente já está falando aqui há muito tempo. E é claro, né, no começo, quando a gente falava, também não se esperava que fosse arrumado do dia para a noite. São vários problemas, mas acho que quanto mais o tempo passa, mais vai dificultando. Então, a gente pede o empenho aí da prefeitura para que se arrume, veja essas coisas, porque não adianta. Numa administração, o tempo vai passando, vão surgindo mais problemas. Então, quanto mais se acumula, mais difícil vai ser. Agora, a gente está aí com tempo de chuva, logo as estradas rurais vão precisar ter uma manutenção mais forte, porque senão vai estragar as estradas. Então, aí vai ficando. E daqui a pouco passou, e o tempo passa rápido. Se for pensar, a gente já está na metade do mandato, e acabou. Passou muito rápido. Daqui um tempo já acabou. Então, é preciso ter essa atenção, né?
tem que ter todas as atividades aí, que vem fazendo, tudo, mas é, o pessoal aí que mora nos bairros, que não é, que não é no centro, tem que ter cuidado desses bairros também, porque não adianta deixar o centro ali todo bonitinho, cheio de, né, todo arrumado as praças, e os bairros lá passando dificuldade. Bom, aqueles que estiverem de acordo com o requerimento, então, permaneçam como estão. Requerimento também aprovado. Requerimento número 124/2018, dos vereadores Josemar Ribeiro Cardoso e Adolfo Cardoso Mendes e Antônio Ricardo Albino, requerem a chefe do Executivo responder às informações solicitadas nos requerimentos 107 e 120/2018, que não foram respondidas na sua totalidade, a saber, informar o local onde a máquina operou pertence ao município de Maria da Fé ou Cristina. A resposta dada ao requerimento 120/2018 não esclarece ao nome, não esclarece ao questionado. O que requerem é informar um ou outro município, bastando informar o nome da cidade a que pertence o terreno. Ao enviar a relação de proprietários beneficiados pela Lei 1389/2009, que dispõe sobre o empréstimo de máquinas, implementos e operadores da Prefeitura para a realização de serviços transitórios e particulares, de janeiro a setembro de 2018, Vossa Excelência não respondeu ao que foi requerido, a indicação do local onde o serviço foi executado e cópia do comprovante de recolhimento da taxa devida. Ao informar onde a máquina foi consertada, com envio de cópia do referido contrato com a empresa prestadora desse serviço, Vossa Excelência enviou o contrato de prestação com a Minas Caldeiraria e Usinagem. Porém, não fica claro o valor gasto para o conserto da Patrol. Requer enviar a nota de empenho dos serviços executados na Patrol após o acidente. Passo a palavra, então, aos autores do requerimento. Então, novamente, a gente batendo a mesma tecla, para que a gente possa realizar o nosso trabalho de fiscalização e levar uma resposta exata para quem nos procura, para quem nos cobra. De novo, incompleto, a gente reiterando pela terceira vez o mesmo assunto. Já vimos outro fato ocorrido aí hoje, resposta incompleta, né, faltando páginas, não sei por quê, se não tinha ou se não quer enviar ou se quer esconder algo. Eu, como pauto sempre na transparência, né, foi meu tema de campanha, é meu lema, a transparência, eu não admito, né, fato que venha atrapalhar isso daí. Faço questão da transparência e isso não abro mão mesmo. Quanto ao local onde a máquina Patrol ela tombou, nós perguntamos se no local onde ela tombou, onde ela estava realizando o serviço naquele momento, se pertencia ao município de Cristina ou de Maria da Fé, o local do acidente. Não foi respondido. Olha como que veio a resposta. O trecho em que foi realizado parte dos serviços foi na propriedade do senhor Fábio Ferraz, produtor rural, residente domiciliado no município de Maria da Fé, sendo que a estrada que dá acesso ao bairro Despropósito recebe manutenção regularmente das máquinas dessa prefeitura em Cristina ou em Maria da Fé? A pergunta é, município de Cristina ou de Maria da Fé? A gente vê esses fatos. Coisa simples, somente responda o que se pede. Onde ela foi consertada? Está aqui o contrato com a Minas Caldeiraria e Usinagem e não tem mais nenhuma informação. Não sei o que foi consertado, não sei quanto se gastou no conserto. Ou seja, informação por completo é lei, não é pedido, é lei, está na lei orgânica municipal. É um direito, né, de resposta. E a população também espera essa resposta. Pela terceira vez, estamos reiterando uma resposta completa. Vereador Adolfo. O problema é isso. Toda vez, com essas respostas incompletas aí, teve vários requerimentos de hoje também de insatisfatória da resposta. Né? E coloca pelo menos se foi. Se foi feita a prestação de serviço para consertar a Patrol na caldeiraria, coloca lá se foi de graça, ou se pagou, quanto pagou. Não precisa, né? Coloca, manda o contrato, manda tudo, mas não põe valor. A gente quer saber o que gastou, quanto ficou o conserto. Né? Agora, se o,
se a prestação de serviço não cobrou nada, coloca lá então, não cobrou nada, né? Então, porque está tudo, toda vez, essa resposta satisfatória. Completar. Eu acho que omitir a informação é pior do que dar a informação que, né, que não seja satisfatória. Se errou, fala, erramos. Agora, omitir a informação é pior. Aí que dá a entender que, né, além de errar, ainda comprova que se agiu de má fé, ou não sei, não estamos acusando nada, mas sem fatos, sem dados, sem documentos, fica complicado. Omitir informação é, fere a transparência. E, como eu disse, a transparência eu não abro mão. E errar é humano, né? Você errou, mas viu que errou e quer corrigir, né? Isso aí todo mundo aceita. Agora, errar e não aceitar que errou, isso aí é a pior coisa. Né? Bom, então, aqui eles estiverem de acordo. Pois é, pode falar antes. Então, a respeito de máquina pública trabalhar em propriedade particular, eu acho que não tem. O mais justo antes de liberar uma máquina para propriedade particular é recolher aquela taxa lá na prefeitura. Pagou a taxa, lógico que a prioridade são as estradas públicas, né? Que não vai deixar de arrumar uma estrada, por exemplo, num bairro que está com dificuldade, para arrumar uma propriedade particular, para um sujeito que está precisando abrir uma estrada, fazer um poço, o que seja. Então, o justo é recolher a taxa, viu o dia ali na agenda, o dia que tal dia não vai ter tanta, né, tanto serviço aqui no município, a gente vai lá e faz. Se puder esperar bem, se não puder, infelizmente, tem que pagar particular. Vai lá, contrata uma máquina particular, vai e faz o serviço. Agora, que sirva de exemplo, né? Que se, não pode acontecer isso de novo. Se essa taxa foi recolhida, beleza, se não foi. E a respeito também desses requerimentos que vêm para nós aqui, vou te falar, tem uns requerimentos aqui que não tem jeito. Não sei quem responde esse requerimento para nós ou não. Dá uma falta de respeito com a gente lá. Geralmente a taxa é paga antes da conclusão do serviço. O que chama atenção é que ela foi paga após a conclusão. Nem concluiu o serviço, né? Que eu passei na semana passada, tinha outra máquina lá abrindo a estrada particular deles lá. E geralmente, né, a taxa primeiro ela é empenhada para depois para avaliar o serviço. E fez, né, a conclusão foi o contrário, né? Primeiro foi lá, fizeram o serviço, depois que tombou a máquina que se pagou a taxa. Que hora que foi o horário, hein, Jusemar? Na resposta do outro requerimento estava lá que o acidente com a patrol ocorreu por volta das 13 horas e o comprovante de pagamento às 17h32. Não, depois do ocorrido. Uma das respostas dela também é, só para exemplificar isso daí, o Departamento da Fazenda Municipal emite a guia de arrecadação referente ao serviço com o prazo de validade da mesma de 30 dias para o pagamento a ser feito nos bancos credenciados, bancos postais e lotérica, e orienta os proprietários a efetuar o pagamento antes da realização dos serviços, conforme dispõe a Lei Municipal 1389/2009, e a levarem a guia paga à Secretaria de Obras e Vias Públicas para agendar o serviço. O que não foi feito lá, não foi pago antes. Não seguiu a orientação da própria prefeitura, então, e da Lei 1389/2009. Então, para que isso não volte a ocorrer, por isso que a gente está questionando aqui. Para que todos possam ter o serviço dessas máquinas, como o Henrique já falou, tem as prioridades. Eu enxergo a estrada que dá acesso aos bairros como prioridade, porque ela beneficia a todos. Mas também, como o Helder, a gente comentou aquele dia, tem os proprietários rurais, tem a questão do escoamento da produção, também, né, devem ser atendidos. Lógico. A gente entende quando faz um serviço numa área particular, mas uma área que beneficia vários proprietários no intuito de beneficiar a produção, que é o que, né, que mantém o município, que gera empregos, enfim. Agora, colocar como prioridade uma obra, né, não estou citando esse caso, mas a gente já viu, eu já vi vários casos aí da máquina trabalhar em benefício, né, de uma obra lá que não vai beneficiar o coletivo. É uma obra extremamente particular, ele vai construir ali uma casa, enfim, um barracão para ele, não sei. Aí eu acho que isso, não que não deva, né, desde que tenha recolhido a guia, mas não entra como prioridade. A prioridade, primeiro, tem que visar o coletivo, né, o bairro como um todo. Mas tá, vamos aguardar a resposta agora, vamos ver se agora, né, vem a resposta completa, vamos ver se agora responde o que se pede. E chama atenção que, principalmente essa questão do pagamento da guia, é uma bobeira, né? A própria prefeitura recomenda que se pague antes e ele não é culpa nem do proprietário. A prefeitura que, antes de agendar, tem que pedir para ele levar, não levou, não agenda.
É coisa simples, a própria prefeitura faz a recomendação, tem a lei para ser seguida e deixa. Porque, infelizmente, acontece isso. Parece que espera acontecer alguma coisa para poder corrigir. Graças a Deus que nesse problema que teve, ninguém se machucou, não teve nada grave, mas podia ter acontecido alguma coisa. Então, quer dizer, a própria prefeitura recomenda para o proprietário levar a guia paga para marcar. Mas não cobra, não adianta. Nesse tem caso, não foi cobrado. Tem que recomendar. E como o proprietário não tem culpa. Quem tem que fiscalizar isso é a própria prefeitura, né? Mas, enfim, aqueles que estiverem, então, de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Requerimento aprovado. Você queria fazer um verbal? Pode fazer. Então, senhor presidente, queria fazer aquele requerimento verbal a respeito das horas, né, daquelas horas acumuladas dos motoristas da saúde. Que, igual eu falei, tem motorista lá com mais de 200 horas acumuladas e tem motorista que está de folga, parece que vai voltar só em, sei lá, dezembro, janeiro do ano que vem, precisando de gente para trabalhar aí. Eu queria ver aqui uma resposta para a gente passar para esses profissionais, porque, igual eu falei, esse problema de ficar andando de carro aí, fora de hora, aí, horário de almoço, é coisa simples de resolver. Sentar, conversar e pôr a coisa no lugar certo. Agora, esse problema de hora acumulada, eu acho que é um problema um pouco mais sério, um pouco mais complicado, demanda de pagamento. Então, a gente quer uma resposta para ver que pé que vai ficar isso aí, porque todos vêm procurando a gente, principalmente eu, no meu caso, não sei se é mais algum vereador aqui, que está acumulando muita hora, tem um lá que está com mais de 200 horas, daqui um dia ele vai sair também, porque só o único pagamento para eles, a forma do pagamento é folga, daqui um dia todo mundo de folga. E aí, quem que vai transportar? O pessoal que faz hemodiálise, o pessoal que precisa do carro da saúde para rodar dentro do município. Então, essa é a preocupação que vem acontecendo, e queria fazer requerimento, e queria que todos os companheiros aprovassem, por favor. Perfeito. Bom, então, que eles estiverem de acordo com o requerimento do Henrique, permaneçam como estão. Requerimento também aprovado. Obrigado. Bom, a gente não tem, então, hoje, não tem nenhum projeto de lei na pauta. Eu já vou passar, então, para a palavra aos vereadores aí para as suas considerações finais. Começar nesse lado de cá hoje, o vereador Adolfo Cardoso Mendes. Boa noite a todos, né? Hoje eu quero parabenizar, né, os professores, ao colega nosso Josemar, que é professor, a minha esposa, que é professora, né, que não pode ser esquecido, né, porque os professores são o que, né, ensinam todos, né, dá uma vida melhor para as pessoas com o estudo, né, uma clareza maior, abrir a cabeça, a mente das pessoas. Né, então, parabéns a todos os professores. Passa a palavra ao vereador Zé Cleide Ribeiro Mendes. Boa noite a todos. Queria aproveitar para estar agradecendo os votos que foram depositados no meu candidato a deputado estadual, Braulio Braz, e agradecer a receptividade com que eu fui acolhido nos bairros aí do Goiabal, da ilha, da cidade aí. Queria dar os parabéns para ele pelo próximo mandato, que é o quarto mandato que ele vai cumprir. E queria lamentar também pela perca da eleição pelo o Vanderlei Miranda aqui, que foi parceiro nosso, ajudou bastante. O Paulo Sérgio também, porque acaba deixando uma porta de entrada de recursos para o nosso município, que, afinal de contas, todos nós estamos aqui procurando o bem comum, o bem de todos. E todos os deputados que trazem recursos para a nossa cidade aqui, independente de qual colega seja que esteja representando, qual colega aqui que esteja, mesmo que a gente esteja de divergência nossa, mas é recurso para a nossa cidade, é investimento, é melhoria para o nosso... Então, aqui, eu lamento a perca dos dois, mas acredito que nada pode se reverter também no futuro próximo essa situação. Queria parabenizar também, porque hoje nós temos um representante de Maria da Fé no Senado Federal, o Renzo Braz, e que é muito importante parabenizar também pelos os candidatos, os colegas aqui que conseguiram se reeleger, que foi uma eleição difícil, né? Todos perderam muitos votos. O anseio de renovação da sociedade estava muito grande, mas acredito que Maria da Fé está bem amparada. Maria da Fé, não, apesar dessas percas que tivemos, mas Maria da Fé ainda tem aonde
pedir auxílio. E também não deixe de parabenizar pelo Dia dos Professores. Muito obrigado. Passa a palavra ao vereador Aldemar de Campos. Boa noite a todos, boa noite aos colegas, boa noite a quem está presente aqui, a quem nos acompanha pelo Facebook. E eu queria parabenizar os professores também, minha esposa que é professora, o meu colega de Semar aqui, que a vida de professor não é fácil, não. Porque a escola, eu acho que, não vou dizer a segunda casa, mas é a primeira e meia, né? Não é falar que a primeira casa é a casa da gente, mas professor, acho que tem duas casas aí, porque não é fácil, não, né? Sai o dia inteiro educando os alunos aí, chega em casa, ainda leva os trabalhos para casa, o Semar me comenta que aí fica até de madrugada aí para dar conta do serviço. Então, essa homenagem é mais do que justa aí, esse dia do professor. E eu também não poderia deixar de agradecer todas as pessoas que depositaram o voto no deputado Vanderlei, como diz o Clênio aí. Infelizmente, não elegeu, não deu, mas não podia deixar de agradecer o deputado aí, e porque estava fazendo a diferença aí no nosso município aí, vai fazer muita falta aí. E, mais uma vez, eu queria lembrar os recursos que foram enviados por ele aí, que foram totalizados aí quase R$700 mil aí, um carro para agricultura, um veículo para pai, um adobo para saúde, um veículo para educação, um ônibus escolar. E agora, mesmo por último, mesmo não sendo eleito, está aqui a cópia do contrato aqui da CEMIG, da Via da Velocidade aqui, que já está tudo certo. Agora só depende do prazo aqui, que são a partir da assinatura do contrato aqui, que foi dia 31 de agosto. Então, são 270 dias para a CEMIG concluir concluir as obras. Então, esse, infelizmente, vai demorar mais um pouquinho, mas esse prazo aí não depende da gente, né? Então, mesmo o deputado não sendo eleito, ainda está ajudando o município aqui, que tinha um custo de quase R$51 mil aí, que foi a gente, através do deputado lá, fomos correndo a CEMIG lá, ainda conseguimos tirar esse valor. A CEMIG vai colocar a energia lá na Via da Velocidade lá, sem custo nenhum para o município, isso que é o mais importante. Então, não deixa de ser mais uma emenda, né, conquistada pelo deputado. Não, a gente não vai falar em dinheiro que ele colocou no município, mas economizou para o município mais de R$50 mil. Né? E também ao deputado aí, o Dimas, que a gente trabalhou com ele, que foi eleito. Dar os parabéns aí aos colegas aí que trabalharam com seus deputados aí, que foram eleitos aí. Então, como se diz, a gente não está desamparado, né? O meu não foi eleito, mas os de vocês foram eleitos. Então, se Deus quiser, vai conseguir recursos para o município aí. E vamos, como se diz, é bola para frente aí, né? Vamos trabalhar aí, como diz o Clênio aí. Não deu dessa vez aí para o deputado, mas quem sabe no futuro próximo aí, né? Porque eu sei que é difícil assim, a gente, né? O deputado chega a primeira vez aí no município aí, ele botar confiança aí, né? Teve uma votação, para mim foi uma votação muito boa. Agradeço de coração os votos que ele recebeu mesmo. E é isso aí. Vamos continuar trabalhando aí, que a gente ainda tem mais 2 anos de chão aí para frente. É só isso. Uma boa noite. Essa palavra, vereador Leonardo da Silva Carvalho. Parabéns aos professores, ao Josemar, que representa aqui, ó, graças aos vereadores, nosso professor. Deixo também meus sentimentos aqui ao Luíde, né? Hoje foi o falecimento em o enterro do pai dele, que trabalha com a gente aqui no áudio, câmara. E, né, eu acho que essa casa tem um compromisso de enviar o Vanderlei, né, ao seu do deputado, que tem nos ajudou muito, né, fazer uma moção para ele, mandar um, né, e reconhecendo todo o trabalho dele, né, nesses 2 anos. Ele nos ajudou muito, acredito que no futuro próximo ele voltará, né, voltará de novo. Né, todos os outros deputados aí, seja do PT, seja da esquerda ou da direita, né, são todos eles ganharam, são os mesmos que estão ajudando a cidade. Então a gente parabeniza todos eles, né, a cidade de Maria da Fé continua resguardada com esses deputados. E também nós não podemos deixar, né, mesmo que nós tenhamos nossas diferenças aqui, fazer um agradecimento ao secretário Gustavo, né, pelo término do campeonato aí, né, um excelente trabalho que ele vem desenvolvendo, a gente reconhece isso. Mas é só isso. Boa noite a todos. Sua palavra, vereadora Maria Francisca Rodrigues. Boa noite a todos. Eu quero dar uma reforçada aqui na indicação que eu fiz da Estrada da Grota. Estive lá ontem, está
a estrada está fechando com os matos, então está surgindo cobras, entendeu? Até colocando criança em risco. E também a estrada está em condições péssimas, né? Vem aqui pedir o... Assim, né? Que olhe lá com carinho e passe a máquina lá. Quero agradecer também, né? Que fiz a indicação aqui para estar passando a máquina lá na toca. Ficou muito boa a estrada, eles estão agradecidos. E o trabalho continua, né? As estradas estão precisando de manutenção, apesar de ser período chuvoso agora, mas infelizmente a gente vai ter que dar uma contornada na situação. E quero vir, né, através dessa, né, parabenizar todos os professores, né, que são a base do futuro, né? Parabéns a todos, principalmente o Semar, né, que é parceiro nosso aqui. E quero agradecer também, né, a todos pelo carinho, né, e pela acolhida, né, na casa, que apesar do pessoal estar muito revoltado, né, com os políticos e com toda a situação, né, que o país nosso tem enfrentado, eles trataram, né, eu acredito que não só a mim, mas todos os companheiros, com muito carinho, né, na casa deles, e acho que ouviram, né, o que a gente tinha para dizer. E, graças a Deus, a gente, né, chegou, né, com um deputado federal aí que está apoiando o executivo, que a gente precisa de recursos, sem recurso não tem jeito, né, a gente sabe que sem recurso o município nosso não anda, não vai. A gente precisa também do recurso também do deputado estadual. Venho aqui, né, parabenizar, né, o Dimas Fabiano, o Bechir, o... Infelizmente, né, a gente apoiou o Vanderlei Miranda, não conseguimos chegar lá, mas deixo aqui, né, um agradecimento de tudo que ele fez por nossa cidade, né, pelo carinho que ele teve, principalmente com as nossas crianças, né, do ano ônibus escolar, que chegou numa hora, né, que a gente precisava muito. Tanto ele quanto o Bechir, né, cada um deles, né, indicaram um para Maria da Fé, e chegou numa hora muito boa, porque a gente estava com uma dificuldade imensa, com os ônibus quebrando, né, a todo tempo. Então, quero agradecer o carinho deles, né, e que muitas virão por aí. O Vanderlei, com certeza, vai ter a vez dele na próxima. Né? Com certeza, o pessoal vai estar mais consciente, né, do que ele fez para a nossa cidade. E, com certeza, o pessoal, a gente não vai deixar de falar o nome dele, com certeza. E, na próxima, ele vem com mais força, se Deus quiser. Né? E parabenizar o Dimas, porque os votos deles, né, o voto dele dobrou. Então, pedir para ele que ele olhe com carinho para a nossa cidade, né? Tem o Bilac também, né, que veio vencendo as eleições aí, teve os representantes aqui, né, dele, que olhe também com carinho. O Bechir, o Dalmo, o Braulio, né? Qual os outros que alcançaram? Que... O Dair Cunha. E que todos venham, né, abraçar a Maria da Fé para não deixar a gente passar aperto, né? Porque a gente, Ulisses, né, que a gente precisa de recursos. Sem recurso o município nosso não anda. A gente precisa das emendas, né, federais, né, e estaduais. A gente precisa para sobreviver, senão a gente fica a pé. Quero agradecer e parabenizar, né, o pessoal pela consciência. E boa noite a todos, gente. Essa palavra, o vereador Antônio Ricardo Alves. Boa noite a todos aqui presentes, a todos que nos acompanham, aos colegas vereadores. Queria parabenizar aqui também a pessoa do Gilcemar, que é nosso colega aqui, todos os professores. E agradecer também, em nome de todos aqui, a votação, né, que o Dimas teve aqui, que eu trabalhei para ele, o Dimas, o Dalmo Ribeiro. E ele teve uma votação até aqui boa mesmo, aqui foi dobrou mesmo a votação dele, e teve 1.519 votos, foi bem votado, e agradecer a todos, né, que depositaram a confiança nele, e a gente agora temos que cobrar bastante dele, porque eu tenho com certeza ele vai olhar muito por nós aqui, ele que nos representa lá em Brasília. E agradecer também ao Orlandinho, que foi um ex-vereador, ex-colega de bancada aqui, que nos ajudou muito, deu muita força. Que é isso aí. Obrigado. Boa noite. Passo a palavra ao vereador Semar Ribeiro Cardoso. Quero iniciar, né, parabenizando todos os meus colegas de classe, agradecer a todos aqui pela manifestação de carinho e reconhecimento. É, essa profissão, né? Quem está nela sabe dos desafios, e quem quiser aventurar nessa profissão, toma muito cuidado, porque não é um lugar para se aventurar. É, não dá para aventurar nessa profissão. Não dá para fazer um bico nessa profissão, como a gente vê alguns casos
Eu fico chateado quando alguém fala: ah, tô desempregado, eu consegui umas aulinhas lá, provisoriamente, até eu ver o que eu faço da vida. Gente, não dá para aventurar nessa profissão. É, o que eu posso dizer, meus alunos são testemunhas disso, a gente trabalha com o futuro deles, eu não trabalho com o presente deles. O meu trabalho não aparece hoje, né, nem amanhã. Aparece no amanhã. O meu trabalho reflete na sociedade de forma, né, positiva, se for bem feito, se for feito com carinho, ou de forma negativa. Não é a primeira vez que eu falo aqui, eu acredito muito no futuro do país, com relação à criança, ao adolescente, aos jovens. Eles são o futuro, eles são a mudança. Se você não investir neles, não terá mudança. Não haverá mudança se não investir, né, nessa faixa etária, nessa fase inicial. Então, deixo aqui o meu carinho, minha atenção a todos os professores. Quero agradecer também a todos que confiaram o voto ao deputado nosso, Duarte Bechir, como a Maria, né, todos já citaram vários nomes aqui. Parabenizar todos os deputados eleitos aí. Agradecer a todos que enviaram recursos ao município, né, porque eles têm um recurso para eles enviarem aos municípios, porém, eles escolhem o município a qual eles querem, né, que eles confiam, onde o trabalho é feito. Né, parabenizar também, por intermédio dos vereadores, né, de todos os agentes políticos que vão intermediar esse recurso. Então, o trabalho é conjunto e a confiança é depositada. Então, parabéns a todos. O Duarte Bechir, né, do nosso partido, que sempre nos auxiliou, sempre que a gente solicitou, né, da ajuda dele. O Dilma Sobiano também, que não é do partido nosso, mas o nosso partido estava apoiando também, eleito, né, que já enviou vários recursos aí, né, sempre confiou no município, ele já era mais tempo, né, conhecido aí. Então, fica aí o meu reconhecimento e desejar um bom mandato a todos, que cumpram, né, que honrem os compromissos afirmados em campanha, porque a gente viu aí um cenário novo nas eleições, a gente viu que agora esse cenário está mudando muito, a população está votando mais consciente, e também está debatendo mais. Inclusive, né, o debate está até mais caloroso. Pedir à população que tenha mais discernimento. A gente está vendo muitos ataques aí nas redes sociais, inclusive na mídia, né, na televisão. Isso, a democracia, ela permite esse debate, essa divergência de opiniões, de ideias, mas ataques também, isso não leva a nada, isso não vai levar a melhorias. Já que a gente cobra segurança, a gente cobra melhorias, com ataques não é que você vai conseguir. Então, pedir para a população aí tomar mais consciência desses ataques, que tá difícil. A gente abre uma rede social aí, muita briga, muita coisa ofensiva. E eu acho que isso fere a democracia, isso não é o que se espera. Então, parabéns à população que está mudando a forma de votar, de enxergar a política, um cenário novo, e a ter mais consciência, né, na hora do voto. E meu boa noite a todos. Essa palavra ao vereador Henrique César Bernardes. Obrigado, senhor presidente. Mais uma vez, boa noite a todos. Eu quero também deixar meus parabéns a todos os professores e professoras, né, na pessoa do nosso vereador do SEMAR, que é professor aqui no nosso município. E um ótimo professor, que a gente só vê referências boas dele. E eu queria comentar também, assim, o professor ele não educa, o professor ele ensina, ele passa conhecimento. Educação vem do berço. Quem educa é o pai e a mãe. Lá dentro da sua casa, você vai dar educação do seu filho. É na escola. Na escola, o aluno vai para procurar aprender. O professor passar ensinamento. Então, não é educação que o professor passa. Ele passa é ensinamento. Educação vem de berço. Agora, o que a Maria falou a respeito da nossa campanha para os deputados, a gente andou por aí, fomos muito bem recebido. Com certeza fomos mesmo. E a gente notou, igual você falou, uma descrença muito grande na política, que vem vindo isso há muito tempo. E, igual eu sempre falo, a única saída que a gente tem é a política. Tem que saber votar, escolher bem nossos representantes. Acabar com essa política suja, esse balcão de negócio, né, essa troca de favor. É isso que temos que fazer. Aqui em Minas, já começou uma faxina boa. Já o pessoal votou muito bem e, com certeza, no segundo turno, vai continuar nessa linha. E é isso. A única saída nossa que eu sempre falo é a política e tentar votar em pessoas do bem, pessoas conhecer bem os candidatos e votar bem.
E eu queria deixar aqui o meu sentimento de pesar, o falecimento também do pai do Loide, nosso amigo aqui da Câmara Municipal, é o que faz nosso serviço de transmissão no Facebook, né, tudo. E também a família Dona Valda Costa Campos, a senhora que nos deixou poucos dias, uma senhora que me lembro muito bem quando eu comecei a trabalhar na farmácia, na drogaria maranhense, eu menino, ela foi uma das incentivadoras minha, tenho muita amizade com ela, ela sempre me jogando para cima, eu no começo tudo muito difícil, e ela sempre me dando aquele gás, uma pessoa que eu tinha uma estima, e tenho uma estima até hoje muito grande por ela, e ia muito na casa dela ali, a Dona Tereza ali, a Dona Dindinha ali, né? Então, é uma pessoa muito assim, especial para mim, e deixar aqui um sentimento de pesar a todos os familiares. Eu queria deixar hoje aqui também, todo mundo agradecendo, vou fazer o meu também, um agradecimento a todos, inclusive vereadores aqui que me deram essa força, para mim e minha esposa, indiretamente também, que todas as pessoas que se ajudaram, a festa que a gente vem fazendo todo ano para as crianças na rua nossa ali, no dia 12 de outubro, a gente fecha a rua ali, faz uma festa bonita, é uma tarde bacana, é boa de aniversário, pipoca, algodão doce, bolinha de piscina de bolinha, escorregador, pula-pula, então... Todo ano vem fazendo, a gente vem fazendo essa festa. E minha esposa sempre falou, Henrique, o comércio, as coisas estão meio difíceis, alguns estão ajudando, outros não. Eu falei, não, o que vier é de bom grado, se faltar, né, dá um jeito. Vamos fazer a festa. E, graças a Deus, correu tudo bem, a festa aconteceu, deu muita gente. Então, quero deixar o agradecimento. Assim, o pessoal ali do bairro da Laje, não vou citar nome, porque, de repente, posso ser até um pouco assim, esquecer de alguém ficar chateado. Mas todos voluntários, pessoas chegam, querem ajudar e vão servir, vão varrer chão, acabou a festa, todo mundo na vassoura, a rua em 10 minutos virou um brinco, quer dizer, é todo mundo ajudando todo mundo, eu falo, é a união. Então, é um negócio bacana, foi uma festa muito boa, já está no nono ano, tá? Não é porque eu entrei de vereador no outro ano e esse que fizemos, não, já são 9 anos, se Deus quiser vai para 10 anos, enquanto Deus estiver dando saúde para nós, para mim e para minha esposa, nós vamos fazer. Que isso veio de uma promessa que ela fez e alcançou a graça, ela disse que ia fazer essa festa e acabou que essa festa está indo para 9 anos inteiro agora, dia 12, se Deus quiser, vai virar uma tradição ali na rua, o tia não vai ter festa esse ano, então ela fica, vamos fazer, então vamos, aí vai e mexe. Os vereadores me deram a força aqui, agradeço aqui os que me ajudaram, né, na pessoa da minha esposa. E um agradecimento especial à Cida, do Divino, que todo ano ela nos empresta o espaço, muito boa vontade, uma pessoa assim bacana, ela, o Divino, sempre, não, se precisar, vocês podem usar aqui, a filha dele ali, a Cherrine, que, nossa, ajuda muito ali também, então, esses agradecimentos a gente tem que deixar aqui, porque são pessoas que ajudam, e aquele negócio, é muita criança que vai, e é bonito você ver uma criança ali, né, é tão pouco, né, um docinho, a criança, né, aquele sorriso ali, isso é bacana, cara, é uma tarde assim diferente, que virou uma tradição ali na rua, e se Deus quiser, enquanto tiver saúde, nós vamos continuar fazendo essa festa para as crianças lá. E falando no bairro da Laje, né, deixar também os parabéns ao pessoal da Laje Futebol Clube, que ontem ganharam, né, o torneio, o campeonato, em cima do Trinca, amigos, né, lá da time lá das posses, que parabenizar o time todo, que realmente foi um campeonato muito bom, né, a todos que participaram. E como o Leonardo foi muito bem falar, também para parabenizar o Gustavo, né, que vem fazendo um bom trabalho no esporte. E no mais seria só isso hoje. Boa noite. Bom, eu também gostaria de deixar meu abraço aí aos professores, todos os professores aí aqui de Maria da Fé, da rede municipal, rede estadual, rede privada, na pessoa aqui do nosso amigo Jusemar, que acho que é a base da educação, né? Uma profissão acho que mais importante que a gente tem são os professores. Infelizmente, não tão valorizados aí, mas a gente segue na luta para que um dia sejam valorizados o tanto que, né, merece. Citando, né, essa questão de educação, faz algumas reuniões que eu tinha que ter falado, isso eu esqueci, a questão do... O pessoal sempre reclama, e, de fato, eu tenho visto mesmo, a questão de lixo nas ruas. Acho que já teve uma campanha, não lembro, ano passado, o pessoal falou, diminuiu, mas ainda tem muita gente que, infelizmente, está jogando aí lixo na beira do rio, lixo na rua, às vezes o pessoal vai pendurar o lixo, né, o caminhão de lixo vai passar, o pessoal deixa no chão, sabe que tem cachorro, o cachorro vai lá e rasga mesmo, não tem o que fazer, sente o cheiro ali de um resto de comida, então pendurar, colocar no lugar alto, porque o pessoal chega lá, o pessoal que trabalha ali no caminhão de lixo, os lixeiros, tem que catar, fica sempre mais difícil.
Então, para a gente ter esse cuidado aí para manter a cidade limpa, e agora em época de chuva também, o pessoal joga lixo na rua, vai lá em top bueiro, está criando um transtorno. Então, fica aí, a audiência nossa é bem bacana, o pessoal assiste, então quem estiver assistindo aí, para a gente ter uma consciência e ajudar, claro, a prefeitura tem que limpar a cidade, tudo, mas se a gente puder fazer a nossa parte para ajudar a manter a cidade limpa, isso ajuda bastante. É, outra coisa que eu queria comentar é a respeito de um ofício que veio do Executivo. É claro que eu sempre cito aqui que a gente está num período, às vezes, até um pouco tenso, a questão de política, a gente sabe que tem aí a questão da denúncia de um vereador, tem... É um processo mesmo de cassação rolando na Câmara e veio um requerimento do Executivo que até me estranhou um pouco. Já tinha vindo um bem parecido ano passado, pedindo várias informações da Câmara, pedindo nota de empenho, cópia de licitação da Câmara. É, acho que já está até pronta a resposta, eu vou mandar amanhã junto com essas coisas aqui, mas é para deixar bem claro que não é necessário que a Prefeitura faça ofício, todas as informações, né, todos os documentos da Câmara são públicos, estão abertos para quem quiser vir pegar, tirar cópia, quiser olhar aqui. Tem tudo na internet, o que tiver na internet tem aqui. Eu acho que talvez tenha essa tem se dito muito, né, tá nessa linha de perseguição política, que fala que tem vereador perseguindo, etc. Eu acho que, de nossa parte, acho que já cansei de explicar que não existe isso. Então, talvez, de repente, o Executivo acho que, né, tá pressionando, que... fazendo isso, né, vai pressionar os vereadores. Pelo contrário, sempre quando vem algum pedido de informação, a gente responde com muita tranquilidade, porque tudo que a gente tem feito aqui na Câmara, a gente toma o devido cuidado para fazer, né, corretamente. Não cabe ao Executivo fiscalizar a Câmara, né, quem fiscaliza a mesa aqui são os próprios vereadores, quem faz o controle externo aí é a Justiça, mas está à disposição de todos. E eu acho que uma maneira ainda mais... sensata que eu posso fazer para garantir aí a transparência, tudo, eu enviei um ofício ao Ministério Público, que está sendo enviado, que no final da gestão minha como presidente, que termina agora no final desse ano, eu vou enviar todos os documentos nossos daqui da Câmara, cópia de licitação, empenho, vou enviar tudo e deixar na mão do promotor, que acho que é uma maneira da gente mostrar que está tudo idôneo, está tudo certo, quem quiser, é uma maneira da gente se resguardar, né, porque, de repente, pelo menos estando lá, é um local seguro, que tem documento, cópia de documento guardado. Mas eu acho que esse último, já veio um ano passado, esse último nem foi assinado pela prefeita, veio assinado pelo chefe do gabinete. Eu acho que, às vezes, a prefeitura, em vez de ficar querendo aí achar coisa que não é da competência dela, devia ver ali para poder arrumar o que está de errado lá, que é como já foi citado aqui hoje, o objetivo, muitas vezes, das cobranças que a gente faz é para se arrumar. Se um dia chegar alguém aqui, ó, a gente quer ajuda, a gente quer arrumar, o que está errado, vamos mudar, acho que nenhum vereador aqui vai se negar, né? Todo mundo aqui quer ver a cidade andar bem. E eu sempre tive muito zelo pela questão da Câmara, porque se tiver algum erro, quem responde sou eu, mas acho que ficaria feio para todos. Então, eu tenho muito cuidado, é sempre feito ali tudo dentro da lei. Às vezes, desde essa caneta que a gente compra aqui, a gente tem 3 orçamentos para tudo, porque é o jeito certo de fazer as coisas, né? Então, hoje, graças a Deus, sempre quando chega qualquer documento, aí, às vezes o Ministério Público manda, que é de rotina, manda para todas as câmaras, a gente responde com muita tranquilidade, porque, graças a Deus, está tudo bem certo aqui. Mas, para se garantir mais ainda, a gente vai enviar cópia de tudo, né? Pra, enfim. É, sobre o andamento das eleições, comentar também essa questão que nós tivemos aqui na eleição do primeiro turno, foi, acho que, tranquilo, né, o dia da votação, pelo menos noticiado, acho que não teve nenhum problema, nenhuma confusão, todo mundo conseguiu ir votar, deu tudo certo. Parabenizar, né, os candidatos que foram eleitos, pedir que olhem para a nossa cidade. É claro que a gente lamenta muito, acho que o grande lamento dessa eleição foi o Vanderlei não ter conseguido, que foi um deputado que, de longe, foi o que mais enviou recursos até agora para o município, mas isso é uma coisa que faz parte da vida, faz parte da política. O mandato aí é 4 anos, ninguém tem a certeza que volte, nós mesmos estamos aqui, falta 2, nunca sabe se daqui, pode ser que não tenha ninguém aqui daqui 2 anos, isso, o futuro não pertence a nós, mas tenho certeza que... para ele, logo vai estar de volta, aí vai estar ajudando, e a gente não vai esquecer o nome dele, não. Como sugerido para o Leonardo, vamos mandar uma carta de agradecimento em nome da Câmara, eu acho que é um respeito que a gente tem que ter com ele, porque é um cara que olhou bastante pela nossa cidade, não era conhecido aqui, veio, fez um trabalho legal, eu acho que por ser a primeira vez, teve uma votação boa aqui, que o pessoal não tem o costume de votar só quem conhece, mas nas próximas, com certeza, vai ser melhor ainda.
A respeito das eleições também, gente, um apelo que eu já fiz antes também, a questão de rede social. Eu acho que a gente está numa democracia, é muito importante que todo mundo debata, cada um tem aí, né, agora o segundo turno, está bem polarizado, tem gente que defende um candidato, tem gente que defende outro. Isso é perfeitamente normal e é importante que aconteça. Mas para a gente evitar de estar compartilhando notícia falsa, que eu acho que a coisa mais triste que tem é... Né, a gente vê muito, o pessoal manda para a gente no WhatsApp, no Facebook, notícia falsa. Então, acho que se a gente quer debater, vamos debater ali com uma coisa verídica. Não estou dizendo que é só de um lado, não, dos dois lados. Né, acontece isso de ambos os lados. Então, para a gente ter cuidado. Às vezes a gente compartilha uma coisa sem nem saber. A gente pensa que é verdade, compartilha. Não está nem de má fé, às vezes acontece. Mas pedir para todo mundo verificar as fontes aí, que a gente chega umas coisas descabidas lá e não é verdade. Que é importante a gente sempre debater, né, com a verdade. Fazer um convite para todo mundo aí, o pessoal que está assistindo. Na semana que vem, dia 23, terça-feira, às 15 horas, a gente vai realizar aqui uma audiência pública na Câmara, que é para debater a respeito da lei orçamentária anual, que o Executivo mandou, a LOA, que é a lei que fixa orçamento e despesa da Prefeitura para o ano que vem. Então, a gente vai estar aqui para debater, ficam todos convidados, está sendo divulgado em rede social também, para uma maneira do cidadão participar na construção e do orçamento, nas prioridades que a prefeitura vai ter aí para o ano que vem. Claro que a gente tem um limite, não pode mexer em tudo, mas a gente vai estar aqui para ouvir todo mundo, que essa lei vai ter que ser votada até o final do ano. Então fica o convite aí, todo mundo que está assistindo, se quiser vir participar, dia 23 de outubro, terça-feira, às 15 horas. Comunicar também a todos que essa semana vai acontecer aqui na Câmara Municipal a Gincana do Saber, que vai envolver estudantes aí do Ensino Fundamental 2, das escolas Lá Esperalta, Escola Estadual Nossa Senhora de Lourdes, Colégio 1º de Junho, que eles estão estudando a Constituição em Miúdos, que a Constituição em Miúdos é uma versão da Constituição adaptada numa linguagem que os estudantes possam entender. Então, no dia 18, agora, quinta-feira, às 14 horas, aqui no plenário, vai ser realizada uma gincana municipal sobre a Constituição, que completa, né, 30 anos esse ano, da Constituição Cidadã. Então, a dupla vencedora da etapa municipal vai representar a Maria da Fé na etapa regional, que vai ser realizada em Pouso Alegre, dia 29 desse mês, com 22 cidades. Só para lembrar a todos, no ano passado, a Maria da Fé foi campeã da etapa regional e foi vice-campeã interregional. Então, levaram o nome de Maria da Fé, foi bem bacana. Eu não me foge agora o nome dos dois alunos que apresentaram, mas a professora Wanda, que orientou eles. Então, é uma maneira que a Câmara... encontrou de fazer, estimular o estudo aí pelos jovens da nossa Constituição, para ter mais consciência de cada um que tem que ter dos direitos e dos deveres, e ter uma participação mais efetiva na sociedade, né? Fazer o pessoal entender como é que pode reivindicar, o que é direito. Então, é uma maneira que a gente encontrou, e estamos investindo nessa parte. Ano que vem a gente pretende ampliar, aumentar a participação para mais escolas. Aos poucos a gente vai criando essas possibilidades aí. Parabenizar também, né, como já foi citado por alguns colegas, a gente teve o campeonato municipal, né, ontem ele se encerrou, e a Laje foi campeã, o segundo lugar a Trinca, o terceiro lugar a Máquina do Mal. Então fica aí, né, parabéns para essas equipes que se dedicaram, e também o agradecimento e parabenizar a organização, porque eu, alguns jogos eu fui, participei, pude ver, e o próprio pessoal que vai mais, né, o pessoal dos times, tem elogiado, diz que a organização vem melhorando a cada ano. Então a gente cobra muito aqui, às vezes até parece que é chato, bate um pouco, mas o que está dando certo, que bom, que continue assim, que ano que vem melhore ainda mais. A gente sabe que o pessoal tem elogiado bastante, o esporte aí é uma maneira bem legal de, né, poder dar um lazer para as crianças nossas, para os jovens. Bom, nada mais havendo a tratar, eu declaro encerrada essa reunião. A próxima reunião ordinária vai ser realizada dia 29 de outubro, segunda-feira, às 19 horas. Agradeço a presença de todos, boa noite. Boa noite.